Tá vendo a saveira do Thiago? Eu vou tirar as quatro rodas dele e vou roubar essas rodas, mano. É agora. Vambora. Entramos. Ele entrou lá pra conveniência. É, estaciona ali. Vai. Do lado de cá, ó. Aí, rapaziada, bora. A saveira do Thiago aqui, mano. Bora. Isso. Bora. É agora, rapaziada. Você tá louco, mano. Já vamos pegar nas rodas. Bora. Aí, boa, moleque. Boa. É isso. Vai, boquinha. Tem que ser rápido. Aí, Vinícius, cara. Chegou, moleque. Boa. Bate, moleque. Bate. Corre. Meus amigos, mano. Hoje, começando mais um vídeo pra vocês. Aqui, mano, no canal da Hornet, é o seguinte, rapaziada. Eu estou aqui, mano, com a saveira do Thiago, certo? Rapaziada, a trollagem de hoje vai ser bagulho louco, mano. Tá vendo a saveira do Thiago? Eu vou tirar as quatro rodas dele e vou roubar essas rodas, mano. Eu vou colocar umas rodas de ferro, umas rodas muito feias na saveira do Thiago. Só que, mano, não vai ser fácil como vocês pensam. Eu não vou arrancar a roda do Thiago agora, não. Eu vou esperar o momento certo. Eu vou esperar ele sair com a saveira, parar em algum lugar, mano. Tipo, no mercado, numa conveniência, numa padaria, em qualquer lugar. E eu estou com uma equipe, mano, pra desmontar as rodas dele em menos de um minuto, tá ligado? Mano, ele vai entrar no estabelecimento, não importa onde for, e eu vou arrancar as quatro rodas do Thiago sem ele saber, mano. A saveira vai ficar, tipo, flutuando. Vai ser tipo assim, mano, colocar outra roda, mano, tipo pit stop, tá ligado? E na hora que ele sair do estabelecimento, mano, as rodas deles vai ser roubadas por mim e vai estar outras rodas na saveira dele e eu quero ver a reação dele. E por que eu não faço isso aqui agora, mano? Porque na hora que eu fizer isso, mano, vai ser muito pouco tempo e eu quero ver a cara de tacho dele na frente de todo mundo, tá ligado? Então, Thiaguinho, se prepara para suas rodas ser trollada, meu parceiro. Assim que ele sair com a saveira, eu vou marchar e vou, ó, trocar as rodas do carro dele. Vambora. Bora, rapaziada, vou explicar como que funciona a Blaze pra vocês. Já tô aqui dentro da plataforma da Blaze. Olha que site lindo, mano. O site da Blaze, rapaziada, é somente pra maiores de 18 anos, tá bom? E olha, jogue com responsabilidade. Agora eu vou mostrar pra vocês o site da Blaze. Lembrando que para os novos jogadores tem um bônus de até R$1.000 e 40 rodadas grátis usando o meu cupom Leo2022, que tá aparecendo aqui na tela pra vocês. Usem, rapaziada, usem e abusem. Beleza, você criou sua conta, pá, tudo certinho, vem aqui em depositar o seu dinheiro. Recomendo o Pix, sabe por quê? Porque o Pix cai na hora e você já começa a jogar, demorou? Bom, feito isso, esses aqui são os jogos originais da Blaze, que é o Double Crash. E tem um novo jogo também, que tá escrito aqui, ó, novo, tá vendo? Esse aqui é o Slide, rapaziada. O Slide é o jogo do foguetinho, é o novo jogo do momento. Vou explicar pra vocês como que ele funciona, rapaziada. Eu tô muito bom, eu tô gostando muito desse jogo, rapaziada, porque ele é novo. E quando o jogo é novo na plataforma, eles estão entregando muito, tá ligado? Eles estão pagando, porque as pessoas têm que começar a gostar do jogo também. E como que as pessoas gostam? Quando elas ganham dinheiro. Mano, é isso. Vou colocar aqui, então, R$250 aqui na quantia. E aqui no meu alvo, rapaziada, eu vou colocar... Eu vou deixar dois, mano. Eu vou deixar dois mesmo. E como que funciona? Tá vendo que rodou os foguetinhos? E aqui parou no 1.44x, eu teria perdido, porque o meu alvo é 2. Então, pra vocês entenderem, eu vou jogar na prática. Comecei o meu jogo. Mano... Tem que passar de 2. O meu alvo é 2. Tem que, mano, tem que, tipo, 2.3, 2.4, 3x, 4x, tá ligado? Rodou. Ai, passa. Fez, rapaziada. Ganhei, mano. Multipliquei meu dinheiro de R$250. Eu fiz 500. Chama na minha banca, meus amigos. Chama. 2.992. Mano, eu vou ir mais um min, hein? Vou aumentar pra 3x. Mano, tem que subir agora pra mais de 3x. O meu alvo é 3. Então bora, foguetinho. Vamos rodando. Passou, molecada! 7x, mano! Eu ganhei 3 vezes o valor que eu coloquei aqui na quantia. Mano, tá louco, tá pagando demais. Já tô com 3.490. Sinceramente, eu pensei que não ia ir. Mano, juro,
Eu pensei que não ia, mas foi, rapaziada. Essa rodada eu não fui. Vamos ver qual que ia cair. Olha, eu não fui no momento certo. Caiu no 1x, rapaziada. Vou abaixar um pouquinho minha banca. Vou colocar R$120. E eu vou colocar 2x aqui. Vambora, vambora. Tem que... O meu alvo é 2. Tem que cair no foguetinho mais que 2x, entendeu? Então bora, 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 mano. Tem que ser mais que 2, mais que 2. Você tá doido, rapaziada? Bora, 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 bora. 2, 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 2. É, rapaziada, dessa vez não foi. Mas a gente já ganhou duas, né? Perdemos uma, perdemos 120. Dá nada não, vou colocar aqui, ó, 200, 2x de novo. Vambora, vambora. Vambora, vambora. Vai, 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 rodando, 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 rodando. Ganhei. Olha o tanto, tá só coisa boa. Ganhei, ganhei. Mano, já multipliquei de novo meu dinheiro, rapaziada. 2x, coloquei 200 e ganhei 400 agora. Mano, agora eu vou tentar. Será que se eu colocar 5 aqui é muito? Eu tô arriscando, tá, rapaziada? Tô acabando de arriscar esse dinheiro que eu acabei de ganhar. Vambora. Se cair 5x é muita grana. 5, 5, 5, 5, 5, 5. Ih, não vai. É, rapaziada. Acabamos de ganhar. Vambora. Vamos colocar aqui 3x. 3x eu acho que vai, hein, mano. 3x. Bora, bora, bora. Mano, vou ganhar, vou ganhar, vou ganhar, vou ganhar. Bora, bora. 3x, 3x. Me dá 3x, me dá 3x. Bora, bora, bora. É isso, meu parceiro. Freia, freia. Chama, rapaziada! Vamos ver, sobe banca, sobe banca. Mano, 3.770, meu parceiro. Multiplicou meus usei então por 3, rapaziada. Esqueça tudo, minha tropa. Mano, esse aqui é o novo jogo da Blaze. É o jogo do foguetinho. Mano, você coloca seu alvo aqui e o foguetinho tem que ultrapassar. Quanto mais alto é seu alvo, mais você ganha. Mas também mais arriscado. Quanto menor o seu alvo, menos você ganha, só que é mais fácil. Demorou? Mano, vamos jogar agora o Double, mano. O Double é muito massa também. Ele é uma roleta que tem a cor vermelha, a cor preta e a cor branca. A vermelha e a preta é vezes 2. Então tudo que eu colocar aqui na quantia, por exemplo, R$500. Vou colocar aqui na cor vermelha. Se cair na cor vermelha, eu ganho 1.000, que vai ser vezes 2, entendeu? Bora lá. Vambora, vambora. Vai, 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 vermelho, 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 vermelho. Chama, rapaziada, hoje eu tô pro jogo, meu irmão. Já joga mais quentinho na minha banca, 4.200. Esqueça tudo, meu irmão. Mano, vou colocar agora no preto, mas eu vou colocar 200. Porque vai que eu perco, né? Tem que jogar com sabedoria. Vambora. Bora, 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 rodou, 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 preto, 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 preto. Bora, bora, cai preto, cai preto. Ah, é vermelho. É, mas tá bom, aquela hora ganhei, já tô com 300, perdi 200, tá ligado, né? Então bora, rapaziada, eu vou jogar o modo Mines com você. Eu gosto muito do Mines. O Mines, mano, é um campo minado, tá ligado? Vou começar uma rodada aqui, ó, com 4 minas. Aqui você coloca o tanto de dinheiro que você quer colocar, beleza. Aqui é o tanto de minas que vai ter no campo minado. Por exemplo, aqui tem vários diamantes, certo? E aqui você vai escolher quantas bombas você quer colocar no seu campo minado. Por exemplo, quanto mais bombas, por exemplo, 13, mais difícil, mais paga mais. Quanto menos bombas, tipo 2, 3, 4, 5, tá ligado? Quanto menos bombas, mais fácil é ficando. Só que você tem que achar mais diamantezinho pra ir multiplicando o seu dinheiro, demorou? Eu gosto de jogar com 4 bombas, vamos nessa. Então bora lá, rapaziada. 1 diamantezinho, 2 diamantezinho, 3 diamantezinho. Tem que saber a hora de parar, hein? Ó, já tô com R$1.600. 4, 1.900. Só mais um então, vai. Ai, meu Deus, onde? Aqui? Hã? Aqui? 2.400, mano, eu vou sacar. Eu vou pegar, porque eu vou ficar com 5 mil na minha banca, eu vou sacar. 5.500, rapaziada. Fiz mais que o dobro que eu coloquei, rapaziada. Mano, é muito massa. Eu vou arriscar um de 18 bombas, só que eu vou colocar aqui R$100, porque é muito arriscado, tá bom? Vamos ver. Vamos ver se eu tô pro jogo mesmo.
Um diamante já virou 300 e... Nossa senhora, 330. Nossa! Olha o tanto de bomba que tinha. Tinha mais bomba do que diamante. Tá, perdi 100. Eu vou diminuir um pouquinho aqui. Vou colocar 10, metade, metade. Mano, coloquei 10 bombas. Então, mano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, por exemplo, duas fileirinhas aqui dessa é só de bomba. Mano. Opa, um diamante. Dois diamantes. Mano, eu quero só mais um, vai. Três diamantes, R$400, parei. Tá, mano, tinha muita bomba. Olha, eu ganhei 4 vezes mais. Coloquei 100 e ganhei 400, rapaziada. Você tá doido. E por último, só pra fazer aquela graninha. Mano, vou colocar quentinho aqui no Crash. Demorou? Mano, então vamos jogar o Crash. Mano, como que funciona o jogo? Tá vendo esse gráfico subindo? Eu tenho que retirar meu dinheiro antes do jogo crashar. Ó, mano, eu vou deixar chegar 2. 2 eu tiro. Tirei. Pronto, o dinheiro é meu. Coloquei 500, peguei 1000 e o jogo crashou. Se eu tivesse esperado mais um pouco, sendo ganancioso, eu ia perder o meu dinheirinho. Então tem que saber a hora de parar. E esse é o momento certo, porque eu estou com 6.311 na minha banca, meu irmão. Mano, esse aqui é o site da Blaze. Se você quer jogar, mano, vem com nós. Mano, é muito massa. Vem jogar pra se divertir, demorou? Mano, chama a rapaziada, vai jogando. Então é isso, rapaziada. O site da Blaze, ele tem um suporte 24 horas, 7 dias da semana pra te atender, demorou? Qualquer problema que você tenha, vai no suporte. Eles vão te responder. É isso, rapaziada. Partiu pro vídeo. E é nóis, mano. Rapaziada, já passou um tempasso. Mano, já acabou de sair. Olha a minha equipe aí. Chama, meu parceiro, Bocadas. Oi. Tá ligado? Olha, vou bater. Misericórdia. Mano, você tá ligado? Se eu você mandava ele ferrar. Tá ligado que o bagulho vai ser louco, né? Vai ser tipo pit stop. Viado, deixa comigo. Mano, pegar você de couro. A gente conseguiu 4 rodas, rapaziada, de ferro. E tá junto com o Vinícius, ele tá no carro logo aqui atrás de mim. O Thiago saiu com o carro e, mano, desceu aqui. Só não posso perder ele de vista, tá ligado? Tem que ver onde que ele vai aí com o carro. Tem que parar, mas... Na hora que ele parar, já era. Já era, mano, cadê o Vinícius? Vou mostrar ele aqui, ó. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Passa eu, passa eu. Vem cá, Vinícius, vem cá, Vinícius. Mentira. Ah, ele parou ali, caramba. Vai ter que dar uma volta, vai ter que dar uma volta. Olha o pijo conversível, cara. Você que o Corona tá lá no posto também. Mentira. Vamos arrancar a pica do Corona deixando uma cara. Só uma, do outro, mais duas mãos. Vamos. Arranca só uma. Vamos. Sério que o Corona tá lá? Ah, eu acho que o Thiago acho que parou no posto ali, rapaziada. Caralho, perdi o Thiago de vista, mano. Arrancar tudo, Léo. Sério? Usa uma cara, coloca a tua Corona e sorta no chão mesmo. Putz. Leva as rodas dele embora. Ele vai ter que ir embora empurrando. Vai, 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 vai. Só as campanas no chão. Cadê, cadê? Olha lá, ele parou ali. Rapaziada, o Thiago parou bem ali, ó. Tá vendo? É, tá vendo? O Thiago parou bem ali, rapaziada, ó. Mano, ele não tá vendo nós não, molecada. Esqueça tudo. O Coronado tá ali mesmo? Olha lá, o Coronado. O Coronado tá ali, viado. Falei que era o Coronado. O Coronado tá ali, viado. O Coronado tá mesmo, ó. Ó o áudio dele ali. Nossa, a câmera tá toda desfocada. Vou ter que dar uma lembradinha aqui, ó. Olha lá, rapaziada, o Coronado ali, ó. Tão vendo? Olha lá, ele bem lá, ó. O Thiago saiu. O Thiago vai encontrar o Coronado. Mano, que rolê aleatório, irmão. Que rolê é esse? Vai ter que ser rápido. Na hora que o Thiago entrar pra dentro do bagulho... Eu já pego a chave no porta-malas e já vou soltar na... Isso. Parafuso. Ah, mano, ele vai ter que... Mano, ele tá conversando com o Coronado. Boa. Vamos lá. Vamos fechar todos os vídeos pra ele não ver que é nós? O meu vídeo é lacrado no preto, rapaziada. É agora. Vambora. Entramos. Ele entrou lá pra conveniência. Vai, vai, vai. Do lado do carro. Vai, carro. Mete o pé, irmão. Mete o pé, tio. Aí, rapaziada. Bora. Raça Deus do Thiago aqui, mano. Bora. Isso. Bora. É agora, rapaziada. Você tá louco, mano. Já vamos pegar nas rodas. Bora. Aí, boa, moleque. Boa. É isso. Vai, boquinha. Tem que ser rápido. Aí, vem esse cara. Chegou, moleque. Boa. Bate, moleque, bate, corre. Nós vamos fazer um assalto aqui, mas fica de boa, hein? Ó, de boa, mano, nós vamos fazer um assalto aqui. Vai, sobe. O coisa trazer o bagulho? Ah, beleza. Já tá soltando, Boquinha? Tipo, maquininha. Ó, boa. Vai. Mano, cadê o Coronado? Será que ele entrou lá dentro também? Mano, vai trocando aí que eu vou ver os moleque. Mano, o Coronado tá aqui, rapaziada. Nossa, mano.
Ele deixou o carro tudinho aberto. O que ele comprou? Que isso? Boa, boa, leva assim pra você. Vai, bora, vai. Bora, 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 bora. Bora, rapaziada, vamos trocar as rodas do Thiago. Vai, tenta aqui. Vai, Dê, vai, Dê. Boa, rapaz, quer que eu coloque o carro mais pra lá? Não, não. Ah, molecada, vai dar certo, mano. Boa, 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 boa. Mano, é agora, rapaziada. É agora, mano. Ergueu, pô. Ergueu? Mano, olha isso, rapaziada. Mano, a gente vai roubar as rodas do Thiago no meio do posto, velho. Mano, que isso. Vambora, vambora. Tá. Mano, já pegamos uma. Já pegamos uma. Mano, tem uma cueca aqui. Chegou a outra roda. Bora. Meu amigo do céu. Nós tá aqui no 007, irmão. Você tá doido, rapaziada? Já deixa muito like nesse vídeo. Muito like de verdade. Você tá louco, meu irmão. Já vou pegar esse aqui. Mano, esse cara tá agilidade. Dê, você dominou, irmão. Bora, Dê, bora, Dê. Não vai, ó. Não vai servir, não. Essa não serve, tá da pinça, do caso da pinça. Caralho. Vamos arrancar só de trás. Demorou. Mano, da frente não vai dar pra arrancar, rapaziada, porque não coube a outra roda do Thiago. Mas vai ficar engraçado do mesmo jeito. Vai. Coronado, em vez de vir trabalhar, ó, fica aqui no posto. Rapaziada, eles estão doendo ali, ó. Mano, ó os caras comendo ali, ó. Ah, os caras tomando um cafezinho da tarde no posto, de boinha. O Coronado, mano, ó, em vez de trabalhar, fica aí, ó, tomando café com o Thiago. Você trabalha pra mim, ô Zé Ruelo. Ô, oh, e o Coronado tá tomando café como se ele não trabalhasse pra mim? Hã? O Coronado tomando café com o Thiago, de boa. Tomou café cegado? Cegado. Ah, vou arrancar do carro dele também, se ele levar. Vamos arrancar do carro dele? Vamos deixar o carro dele no macaco, né? Vamos. Só uma roda. Uma. Deixa o macaco. Ver. Fechou. Fechou. Vamos subir o carro do Coronado, né? Vamos aqui já. Demorou. Mas será que cabe no... Ah, tá, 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 tá. Eu pensei que essa cabia no carro do Coronado, não cabe, né? Não, essa não. Lá é 5 furtos. Lá nós só arranca uma e deixa no só macaco. Deixa no macaco aqui, ó. Só que eu esperando, né? Essa tá apertando de volta, né? Aperta, pra não cair. Boa, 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 Boquinha. Você tá doido, meu parceiro. Vai, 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 vai. Mano, se ele sair agora, ferrou. Vai pegar nós na mão na massa. Rapaziada, finalizado a nossa trollagem, meu irmão. Acabou, mano. É isso. É isso. Mano, roubamos 2 rodas do Thiago. Mano, queria ter roubado as 4, mas não deu certo, mas tá top. A trollagem já valeu, irmão. Mano, olha só como que ficou a saveira do Thiago, velho. Olha isso aqui, mano. Cê tá doido. Ô, vambora. Vamos arrancar do Coronado também? Vamos arrancar? Rapaziada, se você quer o vídeo, mano, da gente arrancando a roda do Coronado agora, deixa muito like. Vou fazer o seguinte, eu vou gravar um outro vídeo, demorou? Vou fazer isso agora. Mas deixa o like, mano. Se você quiser ver esse vídeo, deixa o like. E, mano, vou pegar o carro do Coronado e vou colocar ali. Mano, olha isso que ele fez, mano. Vambora. Rapaziada, então é assim que ficou o carro do Thiago Reis, mano. Roubei as rodas do Thiago. E, mano, vocês têm que ver o vídeo de eu trolando o carro do Coronado também. A gente já gravou, eles não têm a reação ainda. Mas, mano, assiste esse vídeo no canal, vambora. Os caras não viu. Valeu, pai. Nossa, você tá... Mano, vocês têm que assistir o vídeo do Coronado também depois. Mano, eu quero ver a reação do Thiago. Você tá doido, meu parceiro. Vamos parar lá do outro lado. Mano, vai ser muito bom, velho. Vambora, vambora. Mano, trollagem bem sucedida. Com sucesso. Com sucessíssimo, mano. Ó, entra ali, Leozinho. Vê se não acha uma vaga ali, ó. Do outro lado? Lá pra trás, né? Você tá doido, velho. Eu não tô pensando que vai ver isso, não, mano. São 2 trollagens em uma só. 10 minutos. Rapaziada, vocês têm que ver a trollagem do Coronado. Foi pior do que a do Thiago, mano. Juro. Foi muito pior que a do Thiago, mano. A do Coronado ficou a roda lá pra ele montar, ele não sabe montar, mano. Isso é muito mal. Esse dia furou o pneu dele, ele movimentou o Roncarate inteirinho lá pra trazer um step pra ele. Bom, rapaziada, parei aqui no estacionamento na frente. Mano, eu quero ver
a reação dos caras agora, mano. Basicamente, olha como ficou o carro do Coronado ali. Ficou levantado, mano. Você tá louco? Eu vou esperar ele chegar pra ver a reação real, irmão. Real. Ai, meu Deus, a polícia. Nossa, pensei que tinha chamado a polícia pra nós, irmão. Duvido não, com os caras do posto ficou tudo olhando pra cabreiro, nós. Cabreiro, né? Sim, ponhando roda no porta-mala e guardando macaco e ficou tudo olhando. E vem com o macaco e vai. Vai com o carro e corre e pra o lá. O Léo corre. Mano, o meu carro, rapaziada, ele é todo fechado no preto. Eu vou mostrar pra vocês que não dá pra ver aqui, ó. Ah, você tá na frente, da... Você tá na frente, mano. Não dá pra ver nada. Ó, não dá pra ver o D, não dá pra ver o Boquinha. O meu é lacrado no preto. Dá pra ver nada vocês aí. Nossa! Olha eles ali! Nossa! Ah, moleque! Nossa! Ai, caralho! Nossa, mano! Olha os caras ali! Olha os caras ali! Ele começou a gravar! Eu vou pegar a take dele pra colocar no vídeo. Olha aí! Olha os frentistas falando, ah, vem uns caras aí! Mano! Olha os caras, olha os caras! Olha ele cascando! Ele vai chamar o Coronado! Ele vai chamar o Coronado! Ele chamou o Coronado! Essa tolagem tá muito boa, rapaziada! Vem com nós, deixa o like! Olha lá, Thiago, olha lá! Mano, eu quero ver a cara do Coronado! Depois eu tenho que pegar a take dele, mano! Ele vai pegar a reação do Coronado certinho! O Coronado tá fudido! Olha lá! Olha lá! Olha a cara de gol contra! A cara de gol contra! Nossa! Aí ele falou assim, galera, fudeu, caralho! Nossa, mano, olha os caras ali. Mano, eles não estão vendo nós aqui. Nem bate, vai ver. Bate, nem se vê. Bate, bate, valeu, Dê. Se ele vê, nós corre, já. Olha lá, olha lá. Puxa. Ué? Ah, viado. Ah, mano. Pô, cara... Sério, você não viu? Você tá falando sério? Quem que arrancou a roda? Hã? Quem que arrancou a roda? Olha o do Coronado ali também. Os caras é diferente. Hã? Os caras é diferente aí. Poxa, roda de lata? Roubaram meu saveiro, viado! Virou um saveiro de gás? Mão armada mesmo, hein? Você viu, faz mano? Faz um vídeo agora pra vocês. Não, já toma. Ai, mestre do. Quem foi? Vem cá. Ó, vem cá. Você sabe quem que é. Faz 5 anos, vai tomar uma copa. Quem foi? Não. 10ão então, ó. 10ão pra você. Ó, louca, a coquinha do dia. Coquinha. Peraí, põe um pouquinho, né? Ó, 15ão. Um pouquinho nós já melhora você. Vintão. Vamos dar uma dica pra você. Ó, não. Dica não, já. Não, vou dar uma dica legal, velho. Não é X9, velho. Não é X9? Vou dar uma dica certa. Uma dica certeza. Não precisa falar. Ó, vou fazer isso aqui, ó. Tem aparelhinho assim, da boa. Aparelhinho. Aí, o cabelinho assim, meio esquisitinho, tá ligado? Que tem o cabelinho meio assim. Aparelhinho é o Boquinha. E o cabelinho meio ruim assim, Vitor? Meio ruim? Não, acho que não. O Léo? O Léo. Quem tem o cabelo ruim? Cabelo ruim, como que é o nome do cabelo ruim, né? E quem que era o boboné assim pra trás? Ah, é o Léo. Não, a coquinha. Não vou falar não. Mano, o Coronado tá em choque, mano. O Coronado deu tela azul ali agora. Tipo, o que que eu vou fazer? Ele não sabe se liga pra mãe dele, se ele chama uma ambulância. Se ele liga pro Boquinha. Se ele chama um mecânico. Ele ligar pra mim não vai, meu celular sem bateria. Mano, olha os caras ali, ó. Ele tá falando com o frentista, mano. Mano, eles não entendendo nada. Mano, a do Corona foi muito pior. Hã? O Thiago monta e vai embora. Agora o Corona. Agora não sabe apertar um parafuso. A sorte dele é que o Thiago tá indo. Tá ali junto, né? Se tivesse ido embora, ele tava fodido. Mano, muito massa, velho. Velho do céu, eu quero ver muito a reação do Thiago vendo o carro. O Coronado vai ficar puto, viado. Mano, eu acho que o Coronado vai ficar muito puto. O Thiago bravo. Não, que ele vai montar no carro e vai embora. E ele depois vai ter que lançar as rodas. É, agora o Coronga. É isso, rapaziada, vamos vazar, vamos deixar os caras aí e vambora, mano. Ah, o Thiago comprando o cara pra falar quem foi. O Thiago dando 50 pro frentista. Vamos vazar. Buzina e sai fora, Léo. Não, buzina não. Buzina não, vou passar. Ele já sabe o que é nós, viado. Então, mano, não dá pra saber se ficar bravo. Ele viu nós no posto. Eu vou passar curtindo com a cara deles. Deixa eu passar, meu irmão. Cadê aí? Vai embora. Vai, grava eles ali. Muito
Muito bom, muito bora, bom. Bora. Muito bom, meu irmão. Mano, essa foi da hora mesmo. Foi, viado, legal. Juro. Você tá doido, valeu, rapaziada. Cê, ó, só vocês, né, pra ver quando baixa um pouquinho. Começou em tudinho, né? Metade, só metade. Ainda pegou um sorvete. Um sorvetinho, né? Pegou uma toca na conta deles ainda. Vai ser no vídeo do Coronado. Ai, mano, vamos pra casa. Partiu, mano. Quero ver a reação deles pra chegar. Rapaziada, cheguei aqui. Aqui, ó. Aqui a roda aqui, ó. Nossa, mano, eu quero matar o Léo, velho. Matar. Olha, ele ter tocado a roda no meu carro não foi nada, não dá nada. Nossa, Nath, sai de perto do seu namorado agora. Segura aqui. Que calor da pega! Seu idiota! Eu não aguento mais trocar a roda! Mano, mas que trabalho que deu pra trocar aquela roda, Léo! Ai, alguém mais quer entrar? Rapaziada, o Thiago chegou aqui, mano, me tacou na piscina. E é isso, mano. Falou que vai ter volta, que vai ter vingança e blá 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 blá. Mas pode vir, mano, porque essa trollagem a gente mitou. Juro, mano, foi foda demais, cê é louco. É nóis, vou deixando esse vídeo por aqui, se você gostou, deixa o likezão, valeu, falou e fui.